E agora o recado é para os estudantes interessados em ingressar num curso técnico. As ETECs estão com inscrições abertas para o vestibulinho do segundo semestre. Rubens Nakato está uh, na ETEC, professora Ruda Mello, imprudente, ao vivo tem as informações para a gente. São várias vagas em toda a nossa região. Quantas tem por aqui, Nakato? Boa tarde. Boa tarde Casa Grande, boa tarde a todos. Olha, somando aí né, as regiões de Prudente, Araçatuba e Rio Preto, são mais de mil vagas oferecidas aí para os estudantes que querem uma qualificação profissional. Eu estou aqui na ETEC em Presidente Prudente, como você disse, estou aqui com o Leandro, que é coordenador de curso, ele vai explicar um pouco mais para a gente sobre essas oportunidades. A gente está falando né, de, de várias cidades aqui da nossa região, mas especificamente aqui no Oeste Paulista tem bastante oportunidade aí para os estudantes, né? Boa tarde. Boa tarde, boa tarde a todos os telespectadores. Exatamente, como você bem frisou, nós estamos aí com vagas abertas em nove ETECs da região, né? E aqui, especificamente em Presidente Prudente, nós temos a, a, as vagas oferecidas nos cursos técnicos em contabilidade e serviços jurídicos, essa é a modalidade presencial, além da modalidade EAD. Agora, quem pode participar desses cursos? Bom, para se inscrever a um dos cursos das ETECs, o, o candidato tem que estar cursando a partir do segundo ano do ensino médio ou ter concluído o ensino médio regular. E o que, que é preciso para fazer as inscrições? Bom, basta acessar o site, que é o vestibulinhoetec.com.br, é, com um documento de identidade em mãos e o CPF. Após esse procedimento, é, o candidato vai imprimir uma ficha cadastral de inscrição com, e pagar o boleto com uma taxa de R$ 30. Reais. Vale a pena participar desses cursos para sair qualificado aí para o mercado de trabalho com certeza o resultado é que o candidato aí vai ter em um ano e meio vai permitir uma ascensão profissional com certeza Certo, Leandro, obrigado pela sua participação aqui com a gente. É oportunidade de montão, você que tem interesse aí não pode perder. Reforçando então, o site é vestibulinhoetec.com.br, inscrições até 15 de maio, viu? O pessoal precisa ficar atento também aos horários aí para não perder esse prazo. Casa Grande. Exatamente, fui estudante, fui aluno do Centro Paula Souza das ETECs, então você que está em casa tem que aproveitar, viu? Uma oportunidade tanto para o ensino médio diferente se comparado com o restante da rede. Valeu, carta pelas informações. Ao vivo, aí de Presidente Prudente.